O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do Boc News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, dia 9 de maio, nós estamos recebendo com muito prazer a advogada especialista em cidadania portuguesa e italiana, especialista em direito internacional e direito registral, Rebeca Albuquerque. Bom dia, doutora Rebeca. Prazer em recebê-la. Bom dia. Prazer todo meu, bom dia a todos. Antes de começarmos a conversar com a doutora Rebeca Albuquerque, eu queria chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está aqui nos estúdios da Boc News TV, e daqui vai nos trazer as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também à nossa convidada. E você, internauta que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, no nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV, na rádio Boc News, que você pode baixar o aplicativo no Google Play Store ou ouvir diretamente no nosso site, bocnews.com, onde esse programa também está sendo transmitido ao vivo e, é claro, no nosso Twitter. Vamos aos destaques de hoje, dessa segunda-feira, que é o Dia da Europa, inclusive. Putin defende invasão à Ucrânia como prevenção e fala em ameaça da OTAN. Sabesp omite testes que apontam contaminação de água em 132 cidades paulistas. Inflação trava planejamento de empresas e freia retomada. Netos brasileiros não precisam mais comprovar vínculos afetivos para obter a cidadania portuguesa. Educadores, pessoas com deficiência e imunossuprimidos pode se vacinar contra a gripe a partir de hoje em Santos. E o Santos Futebol Clube goleia o Cuiabá e assume a vice-liderança. Corinthians também vence e lidera o Brasileirão. São Paulo e Palmeiras empatam. Estradas, nesse momento, operação 5x5, segundo a Ecovias. Lentidão na chegada a São Paulo entre os quilômetros 12 ao 10. Tempo bom em todo o sistema Anchieta Imigrantes neste momento, segundo a Ecovias. Seis embarcações operam nesse momento entre Santos e Guarujá, com 15 minutos de espera, 20, agora já são 20 minutos de espera do lado de Santos e 25 do lado de Guarujá. Já teve uma mudança aí nessa manhã, bela manhã de segunda-feira. Santos Vicente Carvalho tem duas embarcações operando com 20 minutos de espera no sistema de travessia de balsas, segundo a Tessa. Câmeras da praticagem, nesse momento, a entrada do estuário, bela imagem na entrada do estuário, navio da MSC indo embora, zarpando aí, bela imagem entre Santos e Guarujá. E agora as câmeras de Santos pelas ruas da cidade de Santos. Neste momento, como é que está a situação em algumas das ruas aí que o Felipe Brandão está colocando nessa manhã ensolarada, tempo bom aí e tranquilidade aí em várias ruas da cidade de Santos nesse momento, Chico. Muito bem, Fernanda, muito obrigado aí pelas principais notícias e destaques do dia de hoje, dia da Europa, viu, doutora Rebeca Albuquerque? Tem tudo a ver com a nossa conversa, com a razão de ser da nossa entrevista, que é os seus esclarecimentos e informações para a obtenção da cidadania portuguesa e italiana, especificamente. Mas, com relação à cidadania portuguesa, doutora Rebeca, que interessa a muita gente, muitos amigos internautas, muita gente fazendo perguntas, sabendo da sua participação já aqui no nosso Jornal em Foque, manhã de notícias, e querendo dirimir dúvidas, as mais variadas dúvidas. Hoje está mais fácil para o neto de um português obter a cidadania, não, do que em algum tempo. Eu gostaria que a senhora nos desse uma posição de que nível de facilitação é esse? Quer dizer, hoje em dia acabou a burocracia ou ela reduziu bem? Dá uma explicada geral sobre essa situação e de que maneira o neto de um português pode obter a cidadania, doutora Rebeca. Tá bem, obrigada pela pergunta, Sr. Francisco. A gente tem, na legislação portuguesa, no final de 2020, teve uma alteração nessa legislação exatamente para facilitar os pedidos diretamente dos netos, para o seu reconhecimento da nacionalidade portuguesa. E essa modificação na lei,
no final, no novembro de 2020, foi regulamentada agora num decreto-lei de 18 de março de 2022. Qual que foi essa grande modificação para netos de portugueses? Foi dispensar, presumir, tá, como existente os laços, né, efetivos, né, de ligação com a comunidade portuguesa, o fato desse neto de português ser ter como língua mãe a língua portuguesa. Então, nós, né, brasileiros, que, né, nascidos aqui no Brasil, onde falamos a língua portuguesa, esse fato de já termos, então, nascido em país de língua portuguesa, faz com que não haja outras exigências de comprovação de laços efetivos com a comunidade portuguesa. O que, que eram esses laços? Que ainda são exigidos para outras modalidades de nacionalidade portuguesa, que não para neto, para descendente. Antes, então, para neto, era pedido laços como, por exemplo, Estamos com dificuldade de ouvir o seu áudio, doutora Rebeca. Eu acho que caiu o seu áudio. A senhora pudesse aumentar. Está me ouvindo? Está me ouvindo ou não? Houve uma queda aí na conexão do seu áudio. Talvez esteja mutado. Não, desligado. Não? Tá aberto, tá me ouvindo agora? Não está conseguindo, Felipe. Alô? Vamos fazer o seguinte, doutora Rebeca, como houve essa queda no seu áudio e nós não estamos conseguindo ouvi-la, então eu vou pedir o seguinte, que a senhora, por favor, entre novamente no link. Enquanto isso, nós vamos tocando o programa, restabelecendo essa conexão, Felipe, tá certo? Então, a doutora Rebeca vai entrar novamente no link, tá certo? Até já, doutora Rebeca. Então, Fernando, está mais fácil agora, né? Eu acho que, vai, pelo que ela está dizendo, sim, sem a necessidade da comprovação desse vínculo efetivo, uhum, né, entre o neto e o avô, né, eu acho que vai ficar realmente bem mais fácil, né? Sim, porque antes, como que era? Você precisaria passar os seus pais, por exemplo, no caso do neto, meu caso, por exemplo, eu sou neto de português, exatamente. E aí o que acontece? Os pais deveriam passar, né, primeiro para ter efetivamente a cidadania, isso é custo, obviamente, lógico, e depois você teria, obviamente, os netos, que aí seriam diretamente, seriam filhos de português, porque os pais já passaram a ser português. Já tiveram a cidadania. Exatamente. E isso é que acabou sendo suprimido. Exatamente. Aí a doutora já está de volta, não sei se... Está de volta? Está ouvindo. Exatamente. Agora eu estou com eco. Agora eu não estou te ouvindo. Me ouvindo agora? Agora sim. Muito bem. O Fernando, ele é cidadão português também, uhum, porque embora brasileiro de nascimento, mas ele teve que primeiro passar, ele é neto de português, teve que passar primeiro pelos pais, tiveram que se tornar, o pai se tornar cidadão português, para que ele então obtivesse a cidadania. Então, ele é antes dessa modificação, teve um trabalho imenso. Mas deu certo, porque o problema tem muito grafias diferentes, né? Aí a doutora pode, que é complexo isso daí, né? Muita gente saiu da guerra e aí tinha grafia diferente, nome diferente, grafia diferente, né? Meu avô, por exemplo, ele fugiu da época do exército português lá, ele fugiu... Salazar. Não, muito antes. Enfim, é uma realidade. Eu acho que foi, se não me engano, logo depois da Primeira Guerra. Enfim, e isso acaba atrapalhando também, né? Até para a questão de existir as aldeias, né? Que muitas vezes configurações que mudaram, né? Isso acaba sendo um dificultador também para muitos netos, filhos e depois netos também, nesse sentido, que tem que garimpar, não é tão simples assim. Vamos lá, doutora, por favor, continue. Pegando o gancho do Fernando, a gente não pode deixar com que a comprovação documental suscite dúvidas por parte do registrador português de que se trata realmente do filho ou do neto daquele português nato.
em Portugal. E aí, a variação de nomes não é por conta da grafia diferente propriamente dito, se tem um L a mais, se tem se escrevia com S ou com C, mas é porque às vezes muda tanto o nome que pode suscitar dúvidas por quem está analisando aquele processo. Porque o mais importante do que o nome, na verdade, é que a perfiliação, que a comprovação, né, da perfeita passagem entre as gerações do direito à cidadania tenha sido feito. Então, aquele filho tem que ser realmente o filho daquele português. E o que é importante observar para termos de comprovação dessa perfiliação? Observar se o português, o desejável é que o português tenha sido declarante do nascimento daquele filho. Né? Quando a gente pega a certidão inteiro teor, que é aquela certidão que é um textinho, aquela cópia fiel do que está no livro de registro, no cartório, se realmente compareceu na data tal, fulano de tal, nacional de Portugal, do reino de Portugal, muitas vezes. Então, quando o português declara o filho, maravilha, é um dos fatores mais apreciados como fortes para se comprovar que realmente, né, se trata daquele descendente, daquele português. Ah, não, mas não é. Na verdade, eu sou neto ou filho de uma portuguesa e, na verdade, não foi a minha mãe que registrou. Foi, né, o pai que já era estrangeiro, né, aos olhos de Portugal. Então, o que pode comprovar essa perfiliação? A existência do casamento dos pais, ou se é uma documentação mais recente, depois de 1978, basta que o nome do pai e o nome da mãe estejam na certidão. Então, tem esses detalhes. Muitas vezes a gente faz retificações nas documentações no Brasil para corrigir erros importantes. O que é um erro importante? Mais do que uma grafia no nome, eu costumo dizer que os erros importantes estão, por exemplo, uma data de nascimento totalmente diferente. Uma idade do pai, 10 anos depois, 10 anos mais velho no casamento de um filho. Isso são erros que podem suscitar dúvidas de que se trata mesmo ou não daquela pessoa, né? Mas, às vezes, existem erros também nos nomes ou nas grafias que precisam ser corrigidos, mas com parcimônia, sabe? Não vale a pena sair corrigindo tudo também para também mudar o documento por completo. Eu acho que a veracidade do documento é muito importante também, sabe? Deixar ele realmente provar que houve um abrasileiramento, né? Houve uma falta de rigidez naquele registro, típico daquela época, né? Uma época em que foi no início, né? Às vezes é no início da obrigatoriedade do registro civil no Brasil. Então, assim, existem certas peculiaridades do processo, e aí é caso a caso. Mas o importante é que o nacional, o neto de português, ele nascido, né, tendo a língua mãe como portuguesa, então ele deixa de ter que comprovar laços efetivos com a comunidade portuguesa. Isso foi uma mudança na legislação de 2020, que foi regulamentada agora, né? E qual que é a grande questão? É porque antes o neto tinha que comprovar a residência legal em Portugal, idas sistemáticas, periódicas para Portugal, ter algum imóvel, algum contrato de aluguel naquele país, ligação a uma comunidade histórica portuguesa. Agora não, entendeu? Então, assim, basta realmente ser o neto do português, isso já é um dos principais requisitos. Bastante, doutora Rebeca. Aliás, deixa eu lhe colocar uma situação. A senhora falou caso a caso. Nós recebemos aqui uma pergunta de uma internauta que, sabendo da sua presença, então se antecipou e mandou essa pergunta para nós, colocando a seguinte situação. Ela é filha de um português que veio para o Brasil com 12 anos de idade e trazia na sua documentação apenas o passaporte naquela época, tá certo? E ela não tem a cidadania portuguesa, mas os filhos, netos, portanto, gostariam de obter a cidadania portuguesa. Tem apenas esse documento, e documentos aqui do Brasil, evidentemente, mas de Portugal apenas esse passaporte quando ele veio para o Brasil, de uma região de Portugal, enfim, e tem esse documento. O que é que esses netos precisariam obter de outros documentos para poder obter a cidadania? A partir desse passaporte, que é o que a família tem, pode-se verificar o nome do português, a idade dele ou a data de nascimento, né? Talvez esse passaporte traga o nome dos pais dele.
A partir desses dados, o nome dele, a data de nascimento e o nome dos pais, é possível começar uma pesquisa documental. Por onde que eu aconselho que comece? Pelos arquivos dos museus históricos de imigração do Brasil. E nós temos hoje um acervo maravilhoso, seja pelo Museu da Imigração de São Paulo, Museu da Imigração do Rio de Janeiro, de Recife, por causa do Porto. Temos vários arcabouços, inclusive de arquivos digitalizados, que a pessoa consegue procurar pela própria internet. Por quê? Porque houve registro da entrada desses portugueses no Brasil. E esses museus e arquivos organizaram essas informações, né? E aí a gente consegue começar a buscar mais uma informação, que é o quê? De onde ele veio, né? E aí, a partir do momento que encontrar o registro da entrada desse português no Brasil e ver de onde ele veio, aí a gente consegue começar a buscar esse documento lá em Portugal, de onde ele saiu, e aí de onde ele era nato, de onde ele era nascido. Tá? E aí, por quê? Porque não tem processo se a gente não conseguir o certificado de nascimento dele português. A certidão de nascimento dele em Portugal, na cidade, no caso é de Aveiro, na cidade onde nasceu, e depois, com base nessa certidão de nascimento, aí sim o processo caminha mais celeremente, é isso? Isso, exatamente. Agora, se ela é filha de português, por mais que ela não tenha tanto interesse, na verdade, aos filhos como netos que querem, mas se ela fizer o processo como filha, é muito mais rápido do que eles fazerem diretamente como netos. Por quê? Porque o processo como filha de português pode ocorrer em qualquer conservatória de registro civil habilitada para isso no território português. Então, esse processo pode ocorrer em conservatórias menores e leva um tempo médio de 6 meses. Já o neto só tem a Conservatória de Registro Civil Central de Lisboa, que é a conservatória que tem muitas outras competências e o processo pode chegar, em média, ali a 2 anos. Então, o processo de filho é muito mais rápido, 4 vezes mais rápido do que o processo de neto. E depois que ela se tornar portuguesa como filha, ela passa a ser portuguesa e eles passam a ser filhos de português e não mais netos. E aí podem repetir um processo célere de 6 meses, mais ou menos, como filhos e não como netos. Filhos e netos obtêm tudo isso em 1 ano. Se for um neto, vai levar 2 anos. É mais ou menos isso. Exatamente. Tá certo. Fernando e Maria. Doutora, uma dúvida, comentou a respeito de datas de nascimento, que às vezes isso é muita diferença. E antigamente era muito frequente aqui no Brasil, por exemplo, a criança nascia e depois o pai, a mãe, enfim, alguém ia registrar aquela criança com as meses, até anos de diferença. Isso daí acaba sendo um dos maiores complicadores aí dentro do aspecto do trabalho que a senhora faz, dentro do aspecto de dificuldade até por causa dessa questão e como resolver isso. E, por exemplo, quem tem já cidadania, mas efetivamente está vencida por causa da pandemia, enfim, não corre o risco de perder absolutamente nada, só precisa renovar, é isso? Em relação à data de nascimento, o que vale é o que está lá na certidão. O importante é que quem foi declarar aquela criança no cartório tenha declarado a criança ainda na menoridade, antes dos 18 anos. Tá? A perfilhação para a lei portuguesa é importante que seja feita durante a menoridade. Mas se foi declarado 5 anos, 10 anos depois que nasceu, o que vale é o que está lá declarado naquele momento, do dia que ele nasceu, não no dia que ele foi registrado, mas no dia em que foi relatado que ele tenha nascido. Tá? E em relação a quem tem o passaporte, na verdade, quem tem a nacionalidade não vence. O que vence é o documento de viagem, né? Que é o passaporte que tem ali o seu prazo de expiração. O passaporte, ele é, digamos assim, renovado, né? Ele é emitido pelo consulado, né, de Portugal na região de residência daquele cidadão. Então, é ele solicitar um novo passaporte, mas não tem. Uma vez que ele está transcrito, né, que ele tem um assento de nascimento transcrito em Portugal, que isso que é a cidadania, né? A gente fala, eu vou tirar passaporte, como tirar a cidadania? Mas, na verdade, a cidadania é uma certidão de nascimento transcrita em Portugal. A pessoa ganha um assento num livro, com uma página, ali está o registro dela. E aquilo fica ali para sempre. Cartão cidadania também, né? Aquele cartão que tem uma validade, tem o mesmo papel, digamos assim, né? A única coisa que não pode é votar, né?
como se fosse um RG, né, nosso. Como se fosse um RG. Mas isso é um documento, um documento que a pessoa leva consigo. Mas o importante é a pessoa ter o seu nascimento lá. E quando casou, fazer a transcrição do seu casamento, na sua certidão de nascimento, são algumas das obrigações, né, que o cidadão tem. Rebeca, deixa eu lhe perguntar uma coisa que também os nossos amigos internautas têm muito interesse, que é a questão do custo de todo esse processo. Por exemplo, para ser filho, quando se trata de um filho, quando se trata de um neto, os custos variam, são elevados, enfim, qual é, há um valor mínimo, enfim. A gente tem uma taxa que se paga para... depende de como a pessoa vai pedir o seu processo, tá? Se fizer aqui no Brasil com o consulado ou a embaixada de Portugal, tem a taxa que o consulado ou a embaixada cobram, né? É mais ou menos... Eu não vou falar em valores agora, eu não trabalho com a embaixada nem o consulado, eu trabalho diretamente no nosso escritório em Portugal, e as pessoas procuram por ser um pouquinho mais célere e a gente apresentar a documentação direto numa conservatória de registro civil em Portugal. Lá também tem a taxa, e a de lá para a neta, 175 euros, o pedido da cidadania. E essa taxa ela é cobrada pela conservatória na hora que a gente faz a distribuição do processo, né? O protocolo do processo lá, tá? Tem os custos de emissão das certidões, né? As pastas de cidadania portuguesa, diferente das italianas, elas têm poucas certidões, porque são só duas gerações abaixo da geração do nascimento do português, né? Então é um processo no máximo para neto, então é só nascimento e casamento, né? Nascimento e casamento do português, nascimento e casamento do filho do português, nascimento do neto, né? Se o neto mudou de nome ao se casar, a gente apresenta o casamento também. E essas certidões são emitidas no Brasil, exceto o nascimento do português, nato lá. E aí tem os custos cartorários, né? Cada cartório no Brasil, dependendo da região, tem a sua tabela de emolumentos ali, né? E essas certidões precisam ser apostiladas, né? Que é antiga, não sei, Fernando, quando você fez, se você teve que fazer a legalização das certidões brasileiras. Agora o Brasil passou a ser signatário, agora não, há uns anos, o Brasil passou a ser signatário da Convenção Internacional de Haia, né? E Portugal também é signatário, então ele recebe as certidões brasileiras com essa apostila de Haia, que é emitida por cartórios no Brasil, a maioria, muitos cartórios é habilitado para fazer essa apostila de Haia, e aí a certidão é válida no exterior. E essa apostila também tem um custo que está regulamentado aí pelo CNJ nas tabelas dos cartórios. Pelas pessoas interessadas entrando em contato com a doutora Rebeca e com qualquer a área especializada vai ter com precisão todos esses custos. Os valores. É muito importante. Sempre lembrando que é tudo em euro. É, né? Tudo em euro. Né? É importante também essas não é tão baratinho assim. Mas enfim, doutora Rebeca, eu teria uma outra questão, o Fernando também, né? Mas nós temos que fazer um rápido intervalo. Nós voltamos em seguida para o segundo bloco do programa de hoje, entrevistando a advogada Rebeca Albuquerque, que é especialista na obtenção de cidadanias portuguesa e italiana. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13 3326 0509 ou 3326
0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Senadores, ministros, deputados, prefeitos, vereadores, gestores públicos, educadores, médicos, empresários, jornalistas e especialistas dos mais variados assuntos já participaram do programa Jornal em Foque Manhã de Notícias. Um programa plural e que abre espaço para todas as vertentes em busca da essência do jornalismo, a informação de qualidade e com credibilidade. Aliás, marca registrada do Grupo Enfoque de Comunicação, que edita o BocNews. Apresentado pelo jornalista Francisco Lascala Júnior, o programa já está há 1 ano no ar, trazendo importantes discussões não só no cenário regional, mas também estadual e nacional, com entrevistados no estúdio ou de forma online, no Brasil e no exterior. Jornal em Foque Manhã de Notícias, a credibilidade da informação nas suas manhãs, de segunda a sexta, ao vivo, a partir das 9h30, nas redes sociais do BocNews. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, 9 de maio. E hoje recebendo com muito prazer a advogada Rebeca Albuquerque, que é especialista em direito internacional, direito registral e na obtenção de cidadania portuguesa e também italiana. E, aliás, doutora Rebeca, a propósito, quais são as diferenças entre a obtenção da cidadania portuguesa e italiana? Hoje me parece que está mais fácil obter a cidadania portuguesa para netos. E em relação aos italianos? Na verdade, eu brinco com os nossos clientes que o mais fácil é aquela que a pessoa possui a documentação necessária. Né? Tem gente que tem as duas descendências. Ah, eu tenho um avô que é português e tenho um bisavô que é italiano. Qual é a mais fácil, doutora? Mais fácil é aquela que você tem a documentação. Então, a diferença é basicamente a seguinte. A portuguesa é um processo individual. Se for para neto, gira em torno de 2 anos. A comprovação é documental, então aí já é semelhança. A italiana... A gente atua muito com o processo judicial de reconhecimento de cidadania italiana. Diferente que na portuguesa não é judicial, é um processo administrativo perante a administração pública portuguesa, ou seja, perante lá a Conservatória de Registro Civil. Na italiana eu faço muito processo judicial que tem sido muito procurado. Por quê? Porque a pessoa também não precisa ir para a Itália fazer o processo, também não precisa ficar 10 anos na fila do consulado italiano, por exemplo, aqui de São Paulo, tem anos que chega a 12 anos de espera, né? Então a pessoa contrata advogado lá na Itália e faz o processo. Qual que é a grande diferença em relação à portuguesa? O processo judicial italiano, ele pode ser pluri, ele pode ter várias pessoas no polo ativo da ação, ou seja, todos os seus parentes, descendentes do mesmo italiano podem compor o mesmo pedido. E aí o quê? Fazer uma pasta documental só e dividir os custos dessa pasta documental e todos serão, no final, numa sentença procedente de reconhecimento da cidadania, todos serão reconhecidos cidadão junto, não fica aquela coisa assim que um primo tem, um irmão tem a cidadania, o outro não, porque não fez o processo lá. Na Itália é um processo só. Outra coisa que é diferente é que na Itália não há, pela legislação até hoje em vigor, ela não tem o limite de geração que tem a cidadania portuguesa, né? Na Itália, netos, bisnetos, trinetos daquele cidadão nascido na Itália, ele, teoricamente, se ele conseguir comprovar documentalmente essa transmissão da cidadania, ele tem direito à cidadania.
né? E pode fazer diretamente. Um trineto faz diretamente, sabe? Um bisneto faz diretamente. Já no caso de Portugal, não. É só filho e neto. O bisneto não tem direito. Somente se ele se tornar neto, porque o pai dele, como neto, se tornou cidadão. Agora, oi, tá ouvindo? Caiu novamente o... Caiu? O áudio caiu. Caiu? Não. Já voltou. Tá oscilando aí. Pode falar, doutora Rebeca. Então, porque eu tô falando que em Portugal tem limite de geração, Francisco. Somente neto, até neto, pode ter a cidadania, o processo realizado. O que acontece com os bisnetos dos portugueses, ele tem que ter, né, a sorte do seu pai ou sua mãe, né, o neto ou a neta do português ser vivo, fazer o processo, portanto, se tornar português, e aquele bisneto deixa de ser bisneto e passa a ser filho. Aí pode fazer o processo de filho. Uma coisa, doutora, um bisneto de italiano que dispõe da certidão de nascimento do bisavô, isso é suficiente para iniciar um processo judicial, no caso da Itália? Ele pode fazer o processo como bisneto, diretamente, mesmo sem o seu genitor ter sido reconhecida a cidadania dele. Ele pode fazer diretamente. Já em Portugal, não. Ele tem ele sabe de onde o bisavô dele era, de onde o bisavô dele nasceu. Isso já é maravilhoso. O que mais precisa, né? Precisa juntar outra documentação e fazer uma análise para ver se teve uma correta transmissão da cidadania italiana ao longo das gerações até ele, né? Existem alguns fatores de interrupção da transmissão dessa cidadania. A gente só descobre se houve ou não, se está tudo certinho, quando a gente faz uma análise das certidões, preferencialmente em inteiro teor, que as certidões em inteiro teor trazem algumas informações importantes, né? E estando tudo correto, aí sim ele tem direito, ele pode fazer o processo dele. Agora, o processo no tribunal italiano, ele requer um passo importante no Brasil. Se a pessoa tiver uma linhagem paterna, o processo no tribunal italiano requer que essa pessoa faça uma inscrição no consulado, aqui na fila, e aí é comprovado no tribunal italiano que esse consulado extrapolará, e em muito tempo, o prazo legal de 2 anos. A lei italiana fala que a administração pública italiana tem que analisar, né, os requerimentos em 730 dias, que é mais ou menos 2 anos. A fila do dos consulados no Brasil extrapolam em muito esse tempo, e a gente ajuiza a ação no tribunal italiano contra a morosidade dessa fila consular. Então, o descendente precisa se inscrever nessa fila porque é da causa do pedido. Acho que bem claro, né, Fernando? Sim, de forma paralela, né? E aí, obviamente, isso deve ser uma preocupação de muitos pais, né, avós, por exemplo, em razão até da própria situação econômica, as perspectivas para as novas gerações, aí, essa possibilidade, ainda que o jovem não queira, né, mas pelo menos ter essa possibilidade de ter aí uma cidadania ou portuguesa ou italiana. Agradecer a Yara, Ana Lucas Silva, né, também a o Fernando Sá, a Kaliman 77, a Vanessa Lopes, a Sueli Torres, o 25 Ed Mark, ele faz uma pergunta, né, ter cidadania europeia é excelente, muita oportunidade de estudo, trabalho, um legado incrível para o filho. Dentro dessa linha que o senhor comentou, está havendo um aumento significativo? É claro que a gente está no momento passando agora a fase da pandemia, ainda que ela não tenha acabado efetivamente, mas os números estão mais, digamos assim, mais razoáveis, mas a gente tem uma outra situação, que é a guerra da Ucrânia com a Rússia. Como é que está esse cenário, a procura pela cidadania, tanto portuguesa como italiana? Houve alguma alteração? O perfil das pessoas também mudou em razão desse momento que a gente está vivenciando? A gente sentiu diretamente um aumento na procura do processo da cidadania durante a pandemia, Fernando. Muita gente mesmo. Na italiana, por causa do nosso foco, que é o processo judicial, a pessoa não tem que ir para a Itália fazer o processo.
e também não tem que ficar esperando aí os longos anos nas filas dos consulados. Então, durante a pandemia, com as fronteiras fechadas, a cidadania judicial foi bastante procurada, no caso da italiana. E na portuguesa também, portuguesa como sempre, né? A gente tem muita procura. Os motivos são vários, mas assim, aqueles que me tocam muito, sabe, que a gente vê acontecendo, a gente vê as pessoas falando assim, olha, eu tenho meu emprego no Brasil, eu tô bem, já não, nem sei se eu gostaria de morar na Europa, mas eu quero dar uma possibilidade diferente, uma oportunidade para os meus filhos. Isso me toca bastante, porque é também aqui em casa o que a gente fez. Nem que seja para estudar, sabe? Para estudar, para enriquecer, abrir horizontes em relação a pensamentos e vivências. A gente sabe que tem cursos, universidades e bolsas para cidadãos daquele país, da União Europeia, mas que morem no exterior. Tem essas vagas e essas bolsas que são muito interessantes para o caso dos descendentes que reconhecem a cidadania, né, europeia, com valores muito, muito menores do que aquele que não tem a cidadania europeia, né? Então torna muito factível, torna realmente uma porta de infinitas possibilidades para essas pessoas, né? Independente se querem ou não, sair do Brasil ou não, mas só de dar essa oportunidade de estudo para os filhos é uma coisa que realmente é muito procurada. Doutora Rebeca, uma outra questão que me ocorre a propósito. A senhora é especialista na obtenção de cidadania portuguesa e também de cidadania italiana. Mas nós temos um grande contingente de espanhóis no Brasil, sobretudo aqui em Santos e mesmo no estado de São Paulo também, uma colônia muito importante na formação do Brasil, enfim. Com relação à Espanha, a dificuldade é maior, a senhora não tem essa especialidade, ou a senhora também faria profissionalmente a obtenção da cidadania espanhola para interessados? Com a gente é muito procurado para a espanhola, mas a gente não faz, porque de fato a cidadania espanhola ela é bem mais restritiva. Para você ter ideia, o neto de espanhol, para ter direito à cidadania, precisa morar na Espanha por pelo menos 1 ano. É um dos requisitos para o processo, sabe? Então a gente, muita gente, realmente, temos muito brasileiros descendentes de espanhóis e outras nacionalidades também. Mas o que é interessante para a gente na cidadania italiana é porque é um processo judicial, então, de fato, somos advogadas e aí a gente exerce a nossa profissão na Itália. O escritório exerce com propriedade, não é uma empresa que faz, que terceiriza esse serviço, e em Portugal também, né? Por causa da parceria das ordens de advogado Brasil e ordens de advogado Portugal, a gente consegue exercer a nossa profissão em Portugal. Já na Espanha, seria algo puramente administrativo, que precisaria de uma assessoria local lá para receber essa pessoa que vai morar lá, esse neto. Então, a gente não faz. Mas com certeza teria muita demanda. Realmente é bom saber, porque eu Sim. já morar 1 ano na Espanha, Muito complexo. imagina, vai ser muito difícil Muito para complexo o mesmo. cidadão brasileiro. Portanto, para os espanhóis fica um pouco mais difícil. Muito bem, o que mais, Fernando, que você tem aí? Doutora, só para a gente ter, para poder finalizar também, quanto tempo na prática, o cidadão, quanto tempo ele leva, sendo neto, sendo filho, mais ou menos 6 meses a 1 ano, sendo neto, 2 anos, português e o italiano, quanto tempo demoraria? Porque o senhor comentou aí que demora 10 a 12 anos, aí tem que entrar no aspecto, no processo judicial, mas é claro, fica uma expectativa, porque ele tem que entrar nessa fila aí que demora aí 1 década, enfim. Como é que funciona isso e na eventualidade, né? Se, por exemplo, uma hipótese, acontece um infortúnio e a pessoa vem a falecer no meio do caminho. O processo volta a estaca zero, ou como que acontece isso daí? Os sucessores podem dar continuidade? Como é que funciona nesse tipo de situação? Certo. O tempo do processo da cidadania italiana via judicial tem girado em torno de 2 anos.
Tá, Fernando? A gente espera que os patamares, que o tempo volte aos patamares pré-pandemia, que era mais ou menos de um ano e meio. Vamos ver como que vai ficar esse, como vão ficar os processos nesse segundo semestre. Teve uma mudança importante na legislação italiana no final do ano passado, que vai começar a vigorar dia 1º de julho desse ano, que é a descentralização da competência do tribunal que vai julgar essa ação. Hoje é totalmente centralizada no Tribunal Civil de Roma, e a partir de 1º de julho, tribunais locais vão ser competentes para analisar os pedidos de cidadania dos descendentes daquele dante causa, daquele italiano que dá causa de pedir. Então, se ele era do Vêneto, um tribunal local no Vêneto. Se ele era lá na Calábria, um tribunal local na Calábria. Isso promete, a expectativa nossa quanto advogados atuantes é que seja um motivo de voltar aí aos patamares de um ano e meio os processos italianos. Muito bem. Doutora Rebeca, nós teríamos muito a conversar. Se ela quer acrescentar alguma coisa, porque já estamos chegando no final do programa, no final da entrevista, eu queria agradecer muito a sua presença, mas fique à vontade para acrescentar alguma coisa, se for o caso. Não, nada, é só responder a segunda pergunta do Fernando, que ele perguntou se a pessoa vem a falecer, né, no meio do processo. Em relação ao processo português, se a pessoa... O neto, por exemplo, ou o filho do português, se é um processo de filho, o filho vem a falecer no meio do processo, o certo é que seja avisado em Portugal, né, que a pessoa faleceu, porque quem é falecido não pode requerer nada, não é? É uma questão ética. Já na italiana, que não tem limite geracional, então o importante também é que o requerente seja vivo para pedir, tá? Mas é isso, obrigada pela oportunidade. Qualquer dúvida que tenham, podem escrever para o nosso escritório, teremos o prazer em responder. Bem, a doutora Rebeca Albuquerque, que é o especialista na obtenção de cidadania portuguesa e italiana, e que hoje nos prestou importantes esclarecimentos para os nossos amigos internautas, interessados muito nessa questão, que é uma questão muito importante, e para os netos de portugueses, uma boa notícia, está facilitado esse processo. Então, doutora, muito obrigado mais uma vez pela sua participação e, sobretudo, pelos seus esclarecimentos. Muito obrigada a vocês pela oportunidade. Essa foi a advogada Rebeca Albuquerque, que é especialista em direito internacional, direito registral, e que nos concedeu a entrevista nesses dois primeiros blocos.